Fala, galera do meu canal. Galera, eu vou trollar aqui minha melhor amiga, dizendo, galera, que eu não vou querer mais ser melhor amiga dela. A gente brigamos ainda agora e eu vou falar aqui com ela. Oi. Vou falar, quero lhe contar uma coisa. Dizer. Gente, meu Deus, o que eu estou fazendo? Vamos lá, né? Ela vai falar, vamos ver o que ela responde aqui. Tá digitando, né? Fala. Aquela briga, né? Aquela briga. Gente do céu, não sei se eu tô querendo, não sei se eu vou fazer isso, mas vamos lá. Aquela briga que nós temos. Acho melhor não sermos, não sei se escreve assim, mas melhores. Ai, gente. Tadinha. Ai, gente, tô com medo. Ai, Jesus. E ela já ficou nervosa. Ai, meu Deus. E, gente, ela demorou. Será que vai rolar? Por quê? Porque tu me falou. Gente, tu me falou umas coisas. Que umas. Gente, nervosa. Ai, meu Deus. Gente do céu, o que a gente tá fazendo? Mano do céu, mano. Caraca, gente. Peraí, porque tu me falou umas coisas que não gostei. E, gente, vou botar uma carinha assim, né, de chorando, né? Coisas. Ai, gente, pera ainda, que a gente brigamos porque eu contei um negócio dela pra minha outra amiga, né? Ela ficou com raiva. Ela ficou falando um bocado de coisa, mas eu vou falar. Que coisa? Sei lá, eu vou falar, sei lá. Falou uma coisa que me magoou. Que me magoou. Magoa, vou falar, botar assim. E não aguento mais. Ei, tadinha, gente, eu tô com muito dó. Caraca, mano. Eu vou chorar, é sério, gente. Na hora que ela souber que é trollagem, eu acho que ela vai até me matar, gente. Ai, Jesus. Mas que coisa. Sei lá. Se fala, sei lá, gente. Ai, meu Deus, o que que ela me disse? Pera ainda, gente. Deixa eu lembrar. Vou botar assim que sei lá. Mas não dá mais. Só falta meu celular descarregar aqui nessa bagaça. Pera ainda, gente. Então, gente, ela tá escrevendo ainda, né? Fui botar meu celular aqui pra carregar, né, gente? Pera aí, deixa eu botar aqui. O que que ela disse? Tá bom, te respeito. Eita, gente, pera aí. Ai, meu Deus. Tá, sei que fiz coisa errada contigo. Cometi muito erros, mas tô arrependida. Ai, gente. Pois é. Ai, gente, eu acho que já vou acabar com essa trollagem, porque já tá com 4 minutos e alguma coisa. Tá bom, vou mandar um áudio. Oh, meu amor. Foi trollagem. Foi trollagem, Maria Eduardo. Desculpa, tá bom? Me apoio. Olha, gente, você é uma pessoa que eu mais confio e me dá apoio. Oh, meu Deus, sério, eu tô chorando. Ai, gente. Vou mandar o print, né? Porque caso ela não acredite, né, gente? Calma, gente. Vamos botar aqui.
Mano do céu. Vacilei, mas isso não vai acontecer mais. Mira, tu pegou o carregador do Júlio. Então, gente, desculpa, mas é. Ai, gente, você que me abandonou. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Manda um oi pro meu canal. Manda eles se inscreverem e falei uma coisinha. Oi, gente. Essa trollagem não foi meio pesada, mas foi uma trollagemzinha, né? Não durou muito tempo, mas foi uma trollagem, pelo menos, né, gente? Vamos que ela responde aqui. Ufa, kkkk. Ai, gente, ela vai escrever aqui pra vocês. Oh, meu Deus, que com muita pena. A gente começou, que hora? A gente começou 7h13 e acabamos 7h20. Nossa, 6 minutos. Vamos lá, gente. Ver como respondemos aqui. Mandar um oi pra vocês aí. Ó, pessoal, se inscreva no canal da Mila. Essa trollagem, que ela escreveu errado, quase me matou de susto. Deixe seu like. Então, galera, se inscreva no canal dela também, que vai estar aqui na descrição do vídeo. Compartilhe com seus amigos e um grande beijo. Tchau, tchau. Beijão, pessoal.